Gravando. Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vou mostrar uma furadeira que meu pai fez, motor impressora, uma broca bem fininha e essa plaquinha aqui, ó, sem muitos furos. Então, bora lá e vocês têm que ter uma visão de um adulto por perto, uma supervisão de um adulto por perto. Criança pequena não pode mexer com tomada. Liga. Essa é a plaquinha. Não pode colocar muita força, tá, gente? Ó. Aqui de outro. São 4 furos. Ó. 1, 2, 3. Esse é o último. Desliga. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal e tchau, até o próximo vídeo.